convidada muito especial, Nicole Cardinal Vitel. Por sorte está acordada hoje. Não está a fazer a cochilada do dia, já não é nada mal. Pronto, como vocês sabem, nós estivemos de viagem em Cannes, França, Nice, Mónaco, muito viajado, por sinal. Saint-Tropez. E trouxemos alguns biscoitos, algumas coisinhas que nós não vemos. Alguns biscoitos, alguns coisas que nós não costumamos ver cá em Portugal, para experimentar com vocês. É um vídeo que eu adoro ver e, portanto, achei que seria interessante também trazer para vocês. E é isso, eu não sei se realmente não há de todo cá em Portugal, mas pelo menos eu nunca vi à venda e, portanto, é isso. Porquê é que vocês querem começar? Pelas M&M's? Pronto, então, queres falar dos M&M's? É, estes são os M&M's de caramelo salgado, eu pelo menos nunca vi. Já viste, Nicole? Não. Só há de... aqueles tipo de bolachinha crispy. Ah, isso também nunca vi. Só há desses. É, são aqui, é um recheio de caramelo e está o senhor deitar sala para dentro. Ele é azul, a embalagem é bem bela. Mas, e vamos comentar isto. Praticamente nós temos de dar de 0 a 10. O que é que gostamos? Cheers! Bate? Está todos? Todos ao mesmo tempo? Vá. Não é bom. Não? Não. O chocolate é muito forte. É muito forte. Isto não é chocolate do meu nome normal. Não. Ai, é muito forte. O sal sente-se bué. Eu tenho que mastigar muito. Não sabe o caramelo? Não, não. Não sabe os meus dentes. É fixe. Não é que seja mau. Mas também não é bom. É assim, não é mau, mas eu preferia comprar normal. Não, não. Se calhar já estamos de 0 a 5, vai ser mais difícil. Se são de 0 a 10, dá muita mais. Ah, então, eu dou um... 0 a 5. 2. Bah, como não é assim tão mau, eu dou 4. Meu Deus, não é... se tu não gostasse, não. Pá, não é assim tão mau. 0 a 5, eu sei que há coisas que eu não vou gostar. Não é assim tão mau, 20. Se fosse mau, se não, agora mau. Mas eu também dou 4. Dá 4? Dá 4 porque é, não é extraordinariamente bom, mas é bom. Era isso que eu queria dizer. Mas eu comi o pacote todo. Não é bom. Agora, para tirar o sabor de chocolate, vamos experimentar aqui uma Coca-Cola que nós nunca tínhamos visto cá. Esta aqui é de framboesa, mas havia de pêssego e havia de... agora não me recordo. Mas isto é assim um ar estranho. É uma Coca-Cola. É ser. Mas ela também sai de mim, também nunca fui. Mas ela também sai de mim, também nunca fui. Deve ser um pouco mais. Cheiro bué doce. Bota só um e cara. É zero açúcar. Sim. Cheers. Sabe a goma, mano? É tipo espumante. É tipo Coca-Cola de goma. É tipo espumante. O que é que tu conheces sobre espumante? Ela... é assim, não vejo grande diferença no sabor, sinceramente. Sabe a Coca-Cola? Não, não, sabe um bocadinho a goma. Sabe a goma. Cheira mais de coisa. É menos gás. Eu dou já um outro 3 nisso. E mantenho um 4. Foda! A Nicole vai dizer tudo. Eu dou um 4. Parece-me que o vale normal. Estes parecem ser bons. Estes são os micros 3D, só que estes são com sabor a bacon. Eu nunca vi aqui. Nós temos. Cheira aos 3D normal. Cheira a batata barbecue. Vamos. Cheers. Igual. Sabe igual aos 3D normal. Cheira uma salada com susto da cara. Sabe igual. É igualzinho aos 3D normal. 5. 5? Compraturas! Eu dou 5. Eu adoro, são as minhas batatas favoritas, são as 3D. Eu dou um 3. É bom. Não, dou um 4. Pronto, eu gosto, mas não gosto. Gosto mais de francinha, portanto. Okay, mas acho que ainda estou ali confiante para o Kit Kat. Bem, então agora vamos para uma espécie de gomas. É Coca-Cola. São bio. E são uns cubozinhos. Tem algumas calorias ainda. Ah!
É bué da mal. Cheira bué da mal. Cheira a produto limpo. É aquelas gomas com sabor forte. Acho que tem uma textura tão estranha. Parece para ser não, isto parece aqueles hambúrguerzinhos. Cheers. Não sei como é que isto é vida. Ah, não tem textura. Terrível. Parece silicone. O sabor é exatamente a produção. Para quem tem um maxilar deslocado. No final é horrível. Sabe a produto de limpeza? Não, até é bom. É podre! Mas o sabor até não é bom. Terrível. Então como o resto? Não, ao início é bom, mano. Eu dou um. Então vamos agora àquele que é pior. Essa tem muito mau aspecto. Nature! Nature Addicts! Soufflé de petit pois, saveur crème bolerinho. Sabe a creme de cebola, né? Basicamente batatas fritas de legumes. Tem aqui ervilhas. Olha. Batatas fritas de ervilhas. É, supostamente é natural, não deve fazer tanto mal. E aqui diz que é feito de 65% de legumes. Pois. E 50% de matéria gorda. Sem glúten. E tem o pacote. Ah, não. O pacote tem 200 e poucas calorias. Mas isto tem ar de ser. Foda-se. Ah, lá, temos que salvar o planeta. Cheira bem. Sim, o cheats de ketchup. Mas com certeza não vai ser. Cheers. Bem. Cheers. Espera aí. Eu não consegui identificar. Oh! É mauzinho. É mauzinho. É horrível. Oh, que nojo! Devemos usar já ao próximo. Imaginem uma ervilha numa batata frita. Estava podre. Eu dou 3. Eu acho aceitável. Só comer no meio da ilha sem comida. Não. Eu quero voltar para a ilha! Quanto é que tu deste? 3. Eu dava um terrível mesmo. Zero. Muito mal. Vamos agora a um líquido? Mais um líquido? Para intercalar? Bora. Esta é Fanta de morango e kiwi. Eu não kiwi. Eu não kiwi em Portugal. Vocês também não kiwi, não é? Não, mas ela tem aromas naturais, supostamente. Deixa eu ver as calorias. O copo... 105. Meu Deus amado. É muito açúcar. Eu acho que tem mais do que é normal, não achas? Tem. Porquê que isto dá um peito cada vez que a gente está a ver? Vem uma viagem tão tranquila de 2 mil quilómetros. Também havia mais alguns sabores. Cheers, my friends! Oh, it's a 5 o'clock tea. Ah, parece um cocktail. Ué? É mau. Ai não, isto é horrível. Sabe o kiwi? Também. É espumante. Era mesmo para ir para a casa de banho para fazer uma caganeira. Depois deste vídeo vou diretamente para a casa de banho. Yes, we can! A Nicole já cagou 3 vezes na minha casa. Uma coisa impressionante. Nunca antes vista. Cagou mais do que eu. Caguei mais do que Quintana. Não gostei nada. Não gosto. Muito doce. Não é uma coisa para bebermos naturalmente. Eu vou dar um 3. Eu dou 1. Não voltaria a beber por nada. 2. Dois, já estavas a ver esse xixi? 1, 2, 3, vou beber água! Se tivesse com vocês, não nada, eu bebi isto! Pá, bebias água? Não havia água e havia Fanta de kiwi! Ela foi tipo, caiu, o avião caiu e ela sobreviveu com a Fanta assim. Caiu no meio da deserta. Se não havia mais nada para beber, só havia Fanta de kiwi. Não há em lado nenhum, mas a Nicole era a única coisa que tinha para beber. Vocês sabiam que os Queens se inspiraram na Fanta para fazer uma música? Is this the real life? Is this just fantasy? Agora na mesma cor vamos aos chocolates da minha vida. Yeah. São pink, são... Ruby chocolate. Kit Kat. Kit Kat. Não, eu, o Kit Kat normal é o meu chocolate preferido de sempre da história. Eu acho que irei falecer com o Kit Kat. Eu já não gosto de Kit Kat normal. Mas uma coisa... Ah, mas as embalagens são amorosas. Que fofinhas. São tão gias. Isto é feito com Ruby Cocoa Beans, que eu não faço ideia do que é. Feijão, não é feijõezinhos de cacau Ruby. Isto tem 900 calorias. 220. Ai, mas é a coisa mais linda que eu já vi. É? É. Meu Deus, ai que linda. Kit
Kat Ruby. Ele giro é, irmãs. O meu das Kit Kat. Sabe o chocolate, vamos? Não sabe, não sabe nada. Não queres mais? Só de morango. Não é mau todo. É aceitável. Come-se. Não voltava a comprar. Como um normal. É a tua última palavra sobre este chocolate? E dou um. Isso aí nem ia dizer. Não ia tentar morrer, não ia comer. Imagina que ia ruim, só tinha lá uma tribo. Tinha escolhido o cocó da tribo ou aquele que te quer. E beber a Fanta. O lanche era o Kit Kat e um copo desta Fanta ou o meu xixi. Kit Kat. Kit Kat ou o meu xixi. Sim. Bem quentinho, um chazinho de Isabel. E que notas? Que notas damos? Eu disse que era um. Também pode ser um 3. Eu dou 3. Acho que foi o que eu mais gostei até agora. Foi, Lina? Essa seria as batatas. Agora vamos a mais umas 3D. Esta é de cacauete. Ou seja, é de amendoim. Ixi, era amendoim! Ixi, muito! Vai ser terrível. Será uma entrega de amendoim. Cheers! Tem uma cor estranha. Não é cheers, mas isto é 3D. A casa tem por saber ao mesmo. Sabe sempre ao mesmo. Mas é melhor. O resto é docinho. Devia ter lavado um pouquinho, assim ainda tem o sabor tipo. Mas essa tem mais sabor a manteiga de amendoim. Do que aquela tem a barbecue. A barbecue. Anda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora ficou um sabor estranho na boca, não ficou? É amendoim. Ai, vou ter que comer mais umas destas. Vou ter. Bem, o próximo... É o de Lindt? Oh, que luz. Sendo muito em França, e era dos meus preferidos quando fui para lá. Amêndoa. A pistache. E amêndoa. É verde, por isso é que a minha irmã estava a dizer que tinha tudo para dar errado. E tem esta cor aqui. Gelado de pistache. Não. Gelado de pistache é muito bom. Não gosto de coisas verdes. Mamãe verde. Não curto de mamãe verde. Princesa, onde é que pensas que estás aí? Você é muito bonita para andar aqui à toa. Fica só você com... é verde, sai só. Eu não curto de mamãe verde. Sai só! Ele cheira. Cheira a menta. Detesto. Isto cheira aqueles chocolates, sabes? Aqueles que se vendem muito. E há com after. Não, o chocolate preto é do after 8, mas o que está por lá, de, lá, o que está lá dentro. Cheers! Eu não sei, nunca comi um pistache. Muito. Oh! É mesmo, sabe mesmo aquele after 8. Afinal, mal não sabia que ia ser a coisa que eu mais ia gostar. Vai para a média. 3. Dou 0. Foda-se! Exagero! Nem que me pagassem que comia isso. Muito poder. Muito, está muito, o chocolate é muito forte. Parece mesmo aquele... Está muito alto! A intensidade do sabor está muito alto! Não, mas o chocolate não quer comer. É lindo, entendeu? É qualquer ideia. Bem, agora vamos então para o último. Isto obviamente é dessa forma escolha que eu peguei nela, né? Isto é um Monster, uma bebida energética, só que sá, é de espresso and milk, ou seja, basicamente café com leite. É tipo açúcar. Portanto, é uma bebida energética de café com leite. Café com leite. Ou seja, mais valia beber um café. Vamos deixar aqui bem explícito que tudo foi bastante caro, portanto, acho que nada valia nem pelo preço. Deixa cheirar. Tem que cheirar as coisas. Ih, cheira o meu café. Quem mais cheira as coisas antes de comê-las? Isso é. Ah, cheira os teus peitos de manhã. Off, então. Então cheira bem, já estou. Já não quer. Ixi. Parece-me. Tá bom. Olha a textura. E ao cérebro. Parece-me um café com leite. Tem um cheiro mal. Está lá os peitos do Pedro cheirar assim. Mal. Até sabe bem. Sabe. A textura é fixe. É mesmo que café com leite? Parece um café com leite. É isto, dou 4. Eu dou 5 por sabe café com leite, portanto, quem gostar de café com leite. Quem gostar de café com leite, dirija-se ao casino super mais cheio em França. É bom. Bebe-se.
Tem muito açúcar. Bué. Tem uma latinha de 10 minutos que eu tenho 20 gramas de açúcar. Qual foi o que mais gostaram? Os M&M's. Qual é que eu dei 5? Foi as batatas. Eu dei 5 às duas batatas. 5? E eu, as minhas preferidas foram estas aqui, porque sabem, literalmente às 3 é normal, portanto são ótimas, eu gostei. O Pedro gostou mais dos M&M's com chamor, com sabor. E a Nicole gostou das duas batatas. Qual é que gostaste mais? Esta e a outra. Uma delas. Então quero o outro de Tina. Quando devias ter comido aquela que eu cuspi, menina. Pronto. Estes foram os nossos produtos fave. Para quem vive em França, estes produtos assim bem estranhos. Mas não... Pois há mais. Tinham com goat de fromage. Ai, o queijo deve ser coisa boa. O queijo deve ser igualzinho. Nossa. Bem pessoal, mas já sabem, façam uma dieta equilibrada, não abusem destes produtos. Não são uma mera demonstração, uma mera brincadeira, está bem? Não sempre vamos ao consumo destes produtos de uma forma regular e exagerada. Na verdade, neste comprei o mais barato, porque vai tudo saber ao mesmo. Sim, sabe? Oh! Oh! Fuck my room! É, hoje já aspirais tudo. E assim fechamos este vídeo. E pronto, assim fechamos o nosso vídeo. Digam-me se gostaram. É assim, eu acho que ainda há aqui uma loja em Portugal que vende assim estes produtos. Pelo menos antigamente havia, agora não sei se ela ainda existe. Se ainda existe e se vocês gostaram deste vídeo, digam-me que eu vou tentar passar por lá e comprar mais produtos assim deste género que não são muito vistos cá em Portugal ou que nem sequer existe. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem o vosso like, comentem e partilhem com os vossos amigos. Um beijinho muito grande. Tchau! Tchau, au revoir, alors!